Acho melhor escapar fedendo do que morrer cheiroso. Hoje já dizia a minha tia que nasceu morta, que a coisa pior da traição são os comentários. Porque, de fato Ficam as fofocas e os boatos E dá uma dor igual A que dá no parto Das placartixas, camaleões Bacatatuba o dia não Cala a de e etc Parece uns bitos nome. É isso. A Wanda, eu e a Wanda somos lenda e Macaco. Aí oh. tem aqui. Macaco, não, lenda e Macaco. <laughs> aí tem aqui o Valdeci, que é o espécie de Jorge Harrison. E, e o, o Bumbu, que é mãe que tá vendo o Ring Star. Aliás, me lembrei da história, né? Ringstar morto, é? Não, o caba ligou, rapaz. O cabal ah. ligou lá para Aí disse assim: Ringstar. Aí o cabal o disse, não. Que foi pôr uma carta no correio. É. Quem tá só João Lendo. João Lendo. É. João Lendo, tá só o João Lendo. É. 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 A coisa é. Vai vem cantar! É. Que é isso, Marcos? Ela vai entender, era assim, rapaz, Não Vai cantar isso lá no Pirambu, não pra você. Ah, como tu sabia que lá na é. Zena? Sei. Lá tinha um rapaz que era apaixonado pelo Rodaci. É o Geor? É o não, não, é outro. Ah, é outro, já? Diz que é amarra voz de Rodessi. Como esse cabrão? Lembra hein? quem é a Wanda? Quem é o Vanda? Quem é esse Cabo é Diz que Vodacci é. tem um canto bom. Ele é. falou que tem é um ah, canto era, bom. É louco do Rodessi. Era ele o Jean. Ceará, terra do morro, de uma mundiça gaiata. Fullerá com nós mesmos. Povo, cabeça chata. Se a molecagem é cearense, eu conheço um paraense que é um cara de chibata. Esse aqui é o Leroy do Falcão, mais útil que treinar pontaria urinando na boca de uma garrafa de grapete. Aí, rapaz. É o novo, Rapaz, é, é difícil do cabo acertar, é né, viu, Wanda? É verdade. É, Quem bebe é doido. Agora, Wanda, mulher não, não dá não para acertar nada. A mulher para acertar na boca de uma garrafa de grapete não dá não, né? <laughs> não tem condição não. É difícil, né? É difícil. Pedido de amigo, meu amigo, é vir andar em rastro de corno, que é pior, o negócio Ixi. é difícil. Pior, é na União Soviética, que para raspar o Sovaco é preciso preencher um requerimento e reconhecer a firma, é aquele putinho lá, o Vladimir, tudo lá é assim, olha assim. Se é, né? raspar o sovaco, tem que ter um requerimento. Aí você dá entrada no subcarimbador. No Kremlin. No Kremlin, lá no Kremlin. No putinho mesmo, né? Ele é cheio de invocado, aquele bicho, pai. E o Larry White recebe hoje um humorista nascido em Belém do Pará e que hoje faz o maior sucesso em Fortaleza, onde reside há 18 anos e ele tem um nome de ministro. O nome dele é Paulo Sérgio Pinheiro de Ataíde. Em 2013, o sujeito foi o terceiro colocado no Festival de Humor de Fortaleza, o Festimor, já que criou vários personagens, entre eles o Vigilante do Humor, o Lindeza, o Estourado. Adentro é o recinto, meu amigo Seu Sérgio que é um hétero diferente. Lá vem seu Sérgio aqui. seu Sérgio está com uma camisa bonita, pô. valor. Tudo bem, Sérgio? Maravilha. Tá bom. Senta aí como se estivesse sentando no colo de Lautinho Breger. <laughs> bem molinho. <laughs> vai, rapaz, o homem, pelo menos na camisa, dá um colorido, mas dói, né? Vai dar. Ele é, é simpático, né? é? É, a cabecinha. De espaço de tela. Problema. A cabecinha, você acha que não vai caber na tela, não? É, <laughs> não vir assim, ó, horizontal e tal. <laughs> a gente dá um jeito aqui, faz um milagre, né? O, o bigode dele, rapaz, você já desenhou um aqui, é do Assis, do Assis da, da, da tá, Assis Cavalcante. É, o bigode é igualzinho, né? É, é. Tá ficando, né? Tá ficando. É isso mesmo. Rapaz, falando isso, Bob, tem, tem um filho, uma filha sua, né, que tá no, é, na Irlanda? É, é, é na verdade, é a minha nora. A Nora, Genra, sua Genra. Então estão lá na, na Irlanda, né? Em Dublin. Dublin, o um Frio Meditão. É estilista, Sim. desenhista, é um artista, né? Aí pediu, Val, se tu consegue falar de mim aí, da gente e tá. tal. É o nome dela? É frio Laís, Laís Iberi Benavides. Rapaz, e Laís tem uns trabalhos, né? Tem uns tem, Manda umas coisas pra gente ver. Vamos, vamos ver, vamos ver. Mostra aí, cadê? Vai mostrar agora? Essa... Aí, rapaz. rapaz, escultura também, né? Escultura, cara. escultora, pintora, estilista, modelista e tá. tal. Rapaz, ah, Laís, é casada com seu filho? Meu filho, Lucas. Laís e Lucas, L e Ela faz Bonita, um, umas estamparias, muito legal. Ela, ela, quando ela, ela começou a conhecer o Lucas, ela já sabia que você era artista plástico também? Já, já, já. Bom, é uma coincidência. Eu gosto, né? Porque... Muito legal. Goste, gostei do trabalho dela, muito legal, cara. Maravilha. É Laís, mas quando é que eles vêm para o Brasil para poder vir aqui um dia? Né? Eu acho que daqui a uns dois anos. Está tá pronto. Está voltar mesmo. Tá pronto, Eu então. Espero que os programas estejam ainda, né? Ah, tá com certeza. Vamos segurar o programa até eles voltarem. Tá certo, beleza. Ó, oh, e aí, quando vier, a gente vai fazer aqui uma exposição mostra os quadros e as esculturas. Quem sabe se ela não se inspira e faz uma estátua do Sérgio também. né? Eu ouvi falar de você, não foi nem desde 2013 que você está aqui, não. Você está com quantos anos morando aqui? 18 anos. 18 anos, mais ou menos. 18 anos. Eu vim lhe conhecer agora, já do, ano, do final do ano passado para cá, porque rolou uns vídeos na internet Verdade. que virou meme. Que foi o seguinte: Sérgio entrou num show como se fosse um, cida... um turista, num show de humor em Fortaleza. E o cabra que estava fazendo o show, quem era aquele cabo? É o Roberto Riso, a parceria que a gente fez. Ah, parceria. você tinha tudo combinado, só que ninguém sabia que era combinado. É, né? ac aconteceu numa brincadeira por acaso e pegou. <laughs> pois é, o mais engraçado que eu achei é que um jornal da TV de teresina, Pô, de teresina, o cabo jornalista sério mesmo, achou que era, que era uma coisa que... Por acaso, e foi dizer, ó, oh, um caba lá em Fortaleza, um cara. E ele disse, você era piauiense, mas você ainda não, é, não. É porque não. você morou lá, né? Não, é porque cada, cada show a gente fala que é de uma cidade. O pessoal, diz que tu é da minha cidade. Ah, tá. rapaz, foi isso. Aí o, o jornalista lá de Teresina disse: Rapaz, um piauiense pagou o maior mico lá em Fortaleza, no, no show, não sei o quê, e mostrou o filme dele, o que eles tinham feito de armação, né? Foi o Tony Trindade, diretor da Ficou muito legal. Mas aí, você nasceu mesmo, foi, foi lá em Belém, foi? Belém do Pará. Oh, aí, para que você é conterrâneo do Sassá. Isso. Sassá. É. é, Sassá, Sassá você conhece o Sassá, é, né? Conheço Sassá. Exatamente, é dali. Mas como é que é? Você chegou aqui em Ceará há 18 anos e aí como é que deu o estalo de, de entrar no ramo de, de humor, sendo que aqui era cheio de humor. E quando você chegou já estava essa onda toda cheia de cabra fazendo. Quem, né? quem trouxe para cá foi meu irmão Ataí, de artista plástico. Ah, eu rapaz, bem. conheci. Espera aí, vamos fazer um adendo aqui que o Albert deve ter conhecido também. O Ataíde, que fazia é irmão Sim. dele. Tá vendo, rapaz? Eu não, também não sabia. Gente boa, faleceu. Faleceu o quê? Tá? Uns 10 anos já. 10 anos já que ele é. faleceu, coração. Me, me lembro dele. Ataíde. E foi um cabo, eu acho que foi ele, foi um dos pioneiros desse negócio de talha em madeira aqui, né? Ele, ele, ele fazia muito. é Isso, isso. Isso. Sim, aí depois a Thaída lhe trouxe para cá. Aí você, como é que você entrou? Você entrou, você foi primeiro nesse festival. Esse festival que você participou era produzido pelo Amadeu Maia, não era? Foi o Amadeu Maia, verdade, verdade. Foi aí como fez. é que é? Quem é que estava lá fazendo que... o festival? Ficou alguém conhecido fora você lá, do pessoal que estava. Mas ficou o Moisés Loureiro, né? Ah, que, o Moisés Loureiro, que, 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 ganhou... que foi lá no Faustão, Faustão né? E, e, e eu fui tipo a zebra, né? Porque eu comecei no teatro do Zebrinha, no Chico Aniso. Ah, sim, lá na Avenida é, da Universidade. Lá na Universidade, o Zebrinha que me, uhum. me colocou no. Eu, eu, era, eu era vigilante de escola e eu era muito engraçado. As pessoas, rapaz, tu, tu conta muita piada aqui e tal. Contava para os alunos ali, eu vou me inscrever nesse festival aí. Aí fui, fiquei em terceiro lugar no festival. Foi mesmo? Depois daí não, não, não parei ah, então, não... É, também Aí também você, você fazia, nesse festival você já fazia assim de cara limpa, era o stand-up ou já? Era o stand-up, fazia de cara limpa. Ah. Mas aí quando eu trabalhava na escola, né? Aí... Eu, eu, tem aquele programa Profissão Repórter, veio entrevistar. Não acreditou que ah, eu tinha tirado sim, o terceiro pro São, lugar. Profissão Repórter lá do Caco Barcelos. Caco Barcelos. Caco Barcelos. E, Eles vieram entrevistar e você Como ah, foi a história? Aí veio, rapaz, tu, tu é vigilante mesmo, de verdade? Sou, sou vigilante. para não acredito não, tem um vídeo teu rolando aqui no festival. De... Aí vieram fazer, né? Entrevistaram oh. todo mundo nas casas de show, vieram entrevistar eu aonde? Lá na escola de vigia. <laughs> Oh, sério, você tava fazendo um curso de vigia? Ah, não, você tava vigilando. Vigia, vigia da escola, eu trabalhava ah. lá de vigilante. Tá ah, certo. <laughs> que engraçado. Rapaz, eu esqueci de uma coisa, nem cadê a vassoura de arrasto de cono? Traga aqui porque eles acabam vendo parar. É, do Pará. É o meio do sassá, não sei o que mais, dá uma barriga aí, lá. Bota esse cono pra dormir. Não dê mais cachaça a ele! pois ele anda revoltado Acor. porque adora tomar a mulher dele e aí rapaz ele, ele ficou é, meio suspenso ele eu cantou, assim mas... meio... Ele varreu bem varreu bem <laughs> você não sabe sempre é o seguinte isso aí é porque eu, quando corre no pisa no ambiente aí fica uma energia negativa no rastro entendeu uhum. e a gente varrendo Pode notar quando você sair você for dormir, você vai dormir muito mais leve hoje, porque nós tiramos uma carga corrente. É, de fintíssimo. Através do É isso aí. Agora é o seguinte: sim, rapaz, depois você criou os personagens, né? Você Foi, como aquele eu... personagem, aquilo que você faz lá no. que, que, que viralizou, que você estava tá na plateia lá, é um personagem, né? É, esse, que é, que é o hétero, né? É o hétero. É o hétero. Como é que, é, como é que você faz lá? Porque ele pergunta assim. Você é da onde? Eu digo que eu sou de Matheus. Eu sou de Teresina. Ah, você, você é casado? Sou fa... casado. Ele viste. Fique por lá que aqui já tem demais. E o povo que está na plateia, tudo acredita, fica olhando, pensando que você tudo, tudo acredita. Um, um tudo tudo, tudo é mesmo. Tudo acredito. Turista hétero. É, um turista hétero, rapaz. Esse cara aí não é hétero, não. E aí, atualmente, você está fazendo show assim. Regular, está fazendo alguma casa aqui? Direto, né? a gente está fazendo no Arena do Humor, que é do, do Laitinho Brega, né? A gente está fazendo. A gente faz na Lupus B. Que é ali na Praia de Iracema? Na Praia de né? E a gente faz também no Piadaria Comedy Club, que é ali no prédio do McDonald's. Ah, tem esse Piadaria que é um negócio novo, você não conhece não. Na é, praia lá embaixo. Na né? praia. Ah, tá certo. Porque depois que viralizou os vídeos aí, a gente tá fazendo direto. E agora a gente vai rodar o Brasil, né? Já estamos... Mas você sempre faz com, com o riso lá, o Roberto Rizo? É, Rizzo? Roberto Rizzo. Dessa, cada um tinha seu show-solo, né? Ah, ah. Mas depois que viralizou, o pessoal só quer ir nós dois. Porque... Mas o cara humorista tem o nome de Rizo, é, é o nome dele mesmo, é é, só dele Ele dois? era o Robertinho do Chicote, agora é Roberto Rizzo. Roberto Riso, tá tá o cara humorista é Roberto, Roberto Riso. Mas é o seguinte: você vive atualmente só do humor ou ainda é vigilante? Não, hoje eu estou vivendo só, só do humor. Como é que foi na pandemia aí? Como é que você se virarou? Eu sei que o live tem arranjou um, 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 uma espécie de bolsa para dar para os humoristas. Não sei se você foi. Foi, foi. Isso. Cesta básica. Cesta básica, né? Um mais bolsa e tal. Todo, todo mundo se ajudou ali. Aí deu para Segurar. Deu, deu pra Ou ser, segurar é. segurou sem cabelo. Deu para segurar. Eu também fiquei fazendo vídeo pela internet, né? Sim. E como então. é que é? você tem canal, é no YouTube. Não, eu tenho só, só o meu Instagram mesmo. Fiquei ah, falando vídeo. E o pessoal ligava aí, quanto é que tu faz um vídeo e tal? Vou mandar meu Zap. Eu cobrava, fiquei vivendo assim. <laughs> Mas o Caba, o caba paga para você fazer o quê? Pra você fazer um uma fala parada. É, falar do irmão dele, falar de um vizinho. Ah, falar o nome dele, ele, ele, é, ele é hétero e tal, aí eu. deixar. <laughs> aí eu, aí eu. E esse negócio do, do, do vigia lá da escola que foi filmar, eu disse, cara, não acredito que eu vou na televisão eu tô famoso. aí uma vez né eu me arrumei tudo bonitão fui para Beira Mar de casa tô famosa agora e quando eu passei na Beira Mar todo mundo me olhando né o programa de rapaz estão me olhando não acredito aí uma menina olhou para mim uma mulher né Ei, eu te conheço tu é o, o seu Sérgio Sérgio aí sou eu você <laughs> me viu na televisão não tu não viu da escola era a mãe do aluno, né? Você é todo satisfeito pensando que a mulher estava tá ali reconhecendo. Pensando que tá estava ali reconhecendo como artista. De... Ah, vigia, mas... Agora também, se fosse voltar a ser vigido, perdeu a moral todo dia, né? Perdeu. Os alunos não iam mais. Nem os bandidos também que fossem assaltados. Não ia ter moral, não. Eu falei, Pare! Ah, não. Vixe, não ia obedecer, não. Mas você se inspirou em alguém assim para fazer esse hétero? Como é que é? Pare! É, é o hétero. Pare! Ah, porque. É, mas esse hétero, cara, eu não consigo hoje mais nem andar na rua. E na Beira-Mar eu não consigo andar. Os turistas, gente de todo... Oh, é meu, seu, Sérgio, é seu, seu Sérgio, seu Sérgio! Sérgio, Sérgio, Sérgio eu quero tirar uma foto com o senhor. E hoje, Falcão... Eles ligam para as casas de um. O seu Sérgio vai estar tá aí, o Hétero vai estar ah, tá aí. Então tá Ele sa sabe que, que é combinado, mas eles querem assistir ao vivo, senhor. Claro, porque o caba vai. Na verdade, eles querem fazer também uns memes, filmar e mandar para a isso, família. Isso, pra, isso, pra, isso. Como se fosse realmente por acaso, isso, né? É, por acaso, é verdade. E programa assim nacional, você já foi para alguma coisa lá pelo Sul, São Paulo, Rio, fez alguma coisa? Não, né? ainda, ainda não. A gente. Você, tá com essa, você precisa ser descoberto pelo Boninho. A pessoa, você for lá pro, pro Big Brother. Já pensa Aí você né? entra como machão, depois vira hétero, depois volta <laughs> para ser macho de novo. E ninguém sabe se o KBL é esse, Ninguém não é, né? sabe se o KBL é não é. <laughs> Mas tem um personagem chamado Lindeza. Quem é esse Lindeza? É, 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 é o seguinte: é porque eu uso dentadura, né? E o lindeza eu fiz com uma peruca, tirava os dentes na pandemia. Só que deu muita criança, muita criança, ah, eu quero ver o lindeza, eu quero ver o lindeza. Então? E, maravilha. E foi foi o lindeza. Quer dizer, já foi, você já pegou, já saiu um pouco do stand-up, né? Foi, Aí, foi. Entrou com um negócio meio caricato. Caricato. Era uma, uma peruca parecida com aquela do Tiririca, mais ou menos? Não, é parecida com a do Zacarias. Ah, sim, <laughs> aquele cabelo bem lisinho. Beleza, <laughs> aquela meia. Mas tem alguma história aí que você conta assim lá no show? Alguma história legal para a gente ter uma ideia de como é que é? Tem os pessoal gostam muito que eu entre assim eu entro, com espelho me penteando. É mesmo, né? é? Todo porque, sério, né? Isso, porque todo hétero, né, que andar bem é. arrumado, bem e penteado, esse, né? E esses héteros aí, desse tempo que usavam o espelho, eram os caba macho mesmo, assim. É, caba macho. de burro, eram os rabos de burro conhecido. É, é, de o playboy era, é, Wanda é. Sim. Ronda, você conheceu muito rabo de burro, né? Não. Conheceu... não. <laughs> é De Macorneira era tipo um rabo de burro, não? Quando é. ele conheceu? Ah, rabo de é outra coisa. Era rabo de jumento. Era rabo de jumento. Ah, rabo, rabo de jumento. É. Rabo de... Sim, não. aí você entra com esse espelhinho. Essa... É, aí ele eu entro com um espelhinho, fico me penteando, aí ele vai perguntar, vai conversando com cada um, aí ele para. O senhor aí, o senhor, eu falei a pergunta para o senhor, aí eu entro com um espelho, todo mundo ri, porque... Pensa que Nossa. é verdade, alguns pensam que é verdade. Tá bom, terminamos esse nosso bloco. Daqui a pouco a gente volta com mais conversa aqui com hum. Sérgio Ataíde. Não há saída aí. A Cunha, banda também. Estamos apresentando e o pior. Você está assistindo Lero White, o programa do Falcão aqui na TVC, com mais de mil, com banda todo nem vendo. Valber Benevis 10. Está ah, ficando bonito, hein, Robert? Estou vendo aqui que o caba está ficando uma coisa horrível de bonito. Macho. E é o seguinte: Lero White é toda quinta-feira, às 22 horas, não vai perder, não vai se esquecer. Mesmo que esqueça, aviso para as vizinhas, para os cunhados e sogra, etc., que tem um reprise no domingo às 20 horas. Além de estar lá no YouTube, tanto no meu canal Falcão Mais, como também no canal aqui da TVC. Toda semana, lá pela sexta ou sábado, a gente bota no YouTube. E eu estou aqui. Deixa eu, deixa eu mostrar aqui de novo, Tassils, tá, o livro do, do Luciano Klem, que eu achei tão legal. O Luciano Clem acaba que veio aqui e ele escreveu a biografia do Doutor Bezerra de Menezes. Rapaz, é um livro, deve ser um colosso, não só pelo tamanho, é o tamanho do livro, mas também pela história do Doutor Bezerra, que foi um dos maiores cearenses de todos os tempos. Acaba... Só vai lendo, lê o livro, lê o livro. Aliás, se você quiser, tem aqui como é que você faz para pedir o livro. Você liga lá para... Fala com quem? Tá, Fala com a Meire aqui no WhatsApp 85, que é de Fortaleza, né? 98813 3022. Repita aí, roda assim. 9, 3, 8, 8, 13, 13 30, 20, 22. Ah, né? Roderci, que é quase corno, decorou, como é que você Não, ah, não é, é só você, não, também show. <laughs> então, pida, rapaz, o livro do Doutor Bezerra é excelente. E outra coisa, não é só a história do Doutor Bezerra, não. Além da história dele, tem a história do Brasil nesse período aqui. Ele era mais ou menos da época do Dom Pedro II, não né, era por ali? Era meio do Dom Pedro II. Essa barba aqui, na época, o pessoal usava muito. Né? Essa barbinha, de, assim, viu, Roderci? Uma barba bonita. Eu acho que o Valdeci deixar essa barba dessa, ele ficava parecido com aquele caba lá abre bunda. Calmax. Escarra a cara do Calmax. Um pai de chiqueira. <laughs> rapaz, que falou Valdeci. Vamos aqui os alores do Valdeci da Wanda. Alô para o delegado Barbosinha. Olha oh, aí, rapaz. A é gente vai. bom demais, O amigo do delegado Barbosinha. Não tá mais no Pirambu, não, né? Não. Não, não tem miséria. A, o, a Jurema agora. A Jurema, é. né? A Jurema, é. Babozinha, babozinha, a qualquer dia vamos tomar uma lá no Bado Gomes. Sabe é. onde é o Bado é. Gomes? Aham. É. Uh -huh. Ali na Petação Intermina, né? Eu sei. Pois é. Dele... Também para o delegado de Vilas Malas. Pronto. Sim. Esse sim. Vilas Malas é um cabocinho assim, meio mala mesmo, né? É. Isso. Pelo nome tá dizendo, né? Esse é corno. Esse, Vilas Malas? Sim. E o Joãozinho Cornim. Tá também. Né? Também. O também. Tem o Dico Cornim no é, mercado. mercado. Tem o Francieldo, tem o tá Rafael, assim, né? o é. Caretinha. Arnoldo, tudo no mercado. Tudo, é tudo no mercado central. Tudo do tudo no mercado central. É. Ali perto do seu Raimundo dos Queijos? né? É. É Para mim. Seu Raimundo também é Não, não, não. seu é é é não. não. É isso, pô. A mulher do seu Raimundo é brava, a, a, a... Soró no Alvaro Wien, aí. É, Soró. É, Zabumbeiro. Ah, Zabumbeiro, eu sei quem é Zabumbeiro Soró, rapaz. É, é, é. E o Vábé, juntamente com a, bem é, é, mandaram mandar aqui um alô para o Júnior Mendes, que é um cara que é filho do Vanderlia, e é, disse que é meu fã. Não, ele, segundo ele, é o melhor programa da televisão mundial. É, ele não assiste, ele não assiste nem o programa de ninguém, nem Ratinho, nem Luciano Huck, nem nada. Ele só assiste o Leroy, tá não? O cabo é do bom. Mas por falar nesses Cabafã, temos também aqui o nosso Lero WhatsApp, que é o número é o seguinte: tá? para você mandar qualquer recado, alô, mandar retrato seu, retrato da sua namorada nua, quer dizer, nua não, não pode botar aqui. Mas mandar abraço por trás, por rodaci cheiro no Triângulo da Wanda, é, car fungada no cangote do Bubu, é só mandar a quente da farra aqui. Tá aqui. É, exatamente, é, dá valor, viu? É, isso aí, vamos ver aqui. Move... Diz que bubu, o, o mais chato é esse fungado no cangote, né? Ih, né? É, <laughs> bobo! <laughs> oh, por exemplo, aqui. Boa noite, Falcão. E para todos do, do programa é o Lira na Rocha Pombo. Rocha Pombo é uma rua? Deve ser, né? Boa noite, Falcão. Pede pro Valdo desci tocar uma palhinha com Zé, Zé do X. Aí, ah. Descendo o rio Capibareba. Pronto. Como é? Toca Aê, não conheço, não. Mas isso aí é de Zé do X, Zé do Sendo né? é. do Rio Capibari. Exatamente. É um arrasta pelo bem legalzinho. É, com certeza. Tá aí, meu amigo Leira da Rocha Pontar. Atendido o seu pedido. Aí ele disse também o seguinte: Falcão, quando você vai convidar o grande Alan Neto, o homem da Raio Grassema, Rapaz, da Raio Grassema, é daqui também da TVC. O homem é. do Trembala. Trem bala. Daqui é um trem. dia ele vem aqui. Se você não assistiu, já vê aqui o Homem mau, né? Vai que lá. é parceiro do Alan Neto lá. e Daqui um dia vamos trazer a Alan Neto. Acaba bom. Tá aí uma ideia boa? a neto, o homem trem bala, o dedo do trem bala. Meu. <laughs> sou, sou Carlos Silva, mora em Salvador. Isso aqui é outro Caba tu que já andou os quatro cantos do mundo. O Roberto Carlos dos Corno, ele, me, ele disse que eu sou, ó, Roberto Carlos dos Corno. Ixi. Um, um homem de grande corrimento, que é esse, rapaz? Oh. Que é isso? Corrimento que vai correr o mundo todo, né? É. Porque tu não vai. Por que tu não dá mais o caneco? que é isso, meu velho? É isso. Eu entendi, rapaz. Eu te porque a gente tinha um caneco. Ah, aquele quadro. Tinha um caneco aqui, aqui que a gente dava. É, é, quadro. Dá que você lembrou, vamos voltar a dar ah, o caneco. Continua aqui. do caneco. Vamos dar o caneco, vamos, vamos passar a dar o caneco de novo. Eu tomei, foi um susto, rapaz. Aí ele diz assim: pergunte ao réu Dessir, o que é pior, um sanfoneiro desafinar na hora do fole ou um padeiro corno que passa a madrugada queimando? Qual o pior rodado? Tá, o, é o... o pior é o padeiro que queima, viu, menino? E se o, o sanfoneiro queimar também? Queima não. Queima. Eu não conheço nenhum, <laughs> não. <risos> é porque não não olhou, por você não se olhou você não se vê no espelho. Não, não, não. Você, não não. Você é não tem que de desafinar, não. Aí <laughs> oh, <I risos> de homem, manda 15 horas de lascar para esse sítio de uma égua, que todo ano aumenta o IPTU, é mesmo. Agora nós estamos exatamente na época né, de pagar IPTU. Um abraço por trás, na banda toda. Nic, um abraço por trás, que ele quer na banda toda. Ó. E, inclusive no Valber. Começa logo pelo Valber. Ele pediu. Ah, vai. Ah, começa pela Wanda. A Wanda, a Wanda, a Wanda. a Wanda acha bom, a Wanda é. A Wanda, ah, tá tá, é, Vanda, Wanda Agora roda assim, devagarzinho, porque ele não está notando não. Arrudê, arrude pelo. Arrudê, falou <laughs> daí Bora, bora. Bora, <risos> <risos> E o legal é que ele disse assim: Um abraço por trás no Valber Porque a gente só vê ele por trás. Ó. Aqui agora é o seguinte: Eu sou Ailton Carqueja de Serra Talhada, em Pernambuco. Vixe, rapaz, terra do lampião. Ó. Serra Talhada. Estou sempre conectado com o Leroite. Meu amigo, pessoal de Serra Talhada, ó, muito bom. Gostei da audiência aí na terra do Rei do Cangaço. Aqui é pro Valdeci e Bubu. Peraí, como é que é? Me meu nome é Ricardo Monteiro, moro de Fortaleza, moro no Canadá. Ó, Ia, caba no aê. Canadá, aê, bicho. Aê, pai. E tá mandando aqui, acho o programa sensacional. Tá cortado aqui, mas eu acho que é um abraço por trás no né? Valdeci e no Bubu. De novo, aí, de novo, porque é. o Caba mora no Canadá, ele merece, né? Ricardo Canadá. Monteiro. Bora, Valdeci. Valdeci. Calma, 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 rapaz, beijo, calma. Volta daí, volta daí. Volta daí, rapaz. Bora, bora, bora. Ai, rapaz. Bora. bora. Parece <laughs> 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 que é corno. Falcão, mande um alô pra turma da URB. Ah, rapaz, isso aqui é aquele pessoal. Exatamente o povo que fez a poda, rapaz. Eles tinham mandado de aqui, ó aqui. Na, na semana passada eu falei do pessoal que fez a poda aqui no Jardim da TVC, mandei um alô pra eles. Eles mandaram aqui de novo para não esquecer. É a turma da URBFO, que podou o jardim da TVC. Wagner, Irã, Raimundo, Pitoco, Nenê e o engenheiro agrônomo, Miller. E aí ele disse que a placa da fachada estava toda coberta parecia a cabeça do Roderick, cheia de chifre. É. É, aí não tem perigo não. Tá aí. Tem nada a ver. É isso. <laughs> Eu que tem mais aqui. Vocês são corno, não querem ser só, não, né? Rapaz, o cara aqui mandou um, mandou um poema aqui. Ah, não, ainda foi do, do final do ano. Tem outra coisa mais nova dele aqui. Deixa eu ver como é o nome dele. João Roberto do Crato. Disse: Boa noite, Falcão. Você já lançou um CD com as suas 20 melhores músicas? Não, não, lancei não, mas será que lançaram aí sem saber? Pode ser, né? Tá cheio de pirataria. Se lançou, manda pra mim endereço da rua está lá no crato. José Roberto do Crato. Lhe agradeço desde já. Eu não vou mandar, porque eu mesmo não lancei. Você procura, se tiver, você manda para mim. É o contrário. Eu sei que tem mandado mandar para mim aqui na TVC. É isso aí. Esse tem mais algum? Não, tem não. Acabou. Acabou. E eu nem mostrei o livro todinho, rapaz. Falta mais livro aqui. Queria mostrar isso aqui, rapaz, porque é um grande amigo meu que faleceu agora recentemente, também, na hora da Covid, que é o doutor Pedro Henrique Saraiva Leão, poeta, escreveu esse livro. Plindolá. Muito bom esse livro. Morreu, está com uns dois meses, eu acho. Doutor Pedro Henrique Saraiva Leão. Grande proctologista, viu, Rodaci? É, exato. É. <laughs> Outro livro aqui. Ah, esse aqui, Rodaci, que eu lhe falei. Minha Vida com Vicente Celestino, quem escreveu o a mulher dele, Gilda de Abreu. Está aqui, uhum. esse livro, rapaz é legal, viu? Uhum. Ela conta tudo, toda a vida dele, inclusive a morte dele foi triste, pai. Eles iam fazer um show e ele papocou, o coração não aguentou oh, ainda. No hotel, eles Isso. estavam no hotel ainda, é. lá em São Paulo. Aí eu gostei daquela música que você cantou aí, Patati, vai, cantei de novo, vai. Acorda, patati vai vem cantar. É a voz do homem todo dia, mano. Chega, é a escada do cabelo levantar. E é legal desse, desse disco aqui, que vem com o um disco, o livro vem com o um disco aqui dentro. E não, e não é antigo, não. Você pode procurar aí nas livrarias que você encontra. Muito legal. Minha vida com Vicente Celestino, de Gilda de Abreu, que era cantora também, né? Ela cantava muito. Agora, meu amigo aqui, Escaba, rapaz, escreveu um livro. Os Testículos de Aritoledo. Mas não é testículo, não. É testículo, é um texto pequeno. Os ah, testículos, testi... os testículos de Aritoledo. Muito bom, Aritoledo, Toledo, que é o homem que, segundo ele. Ele tem para mais de 5 mil piadas dele mesmo. Eu não acredito não, se é dele mesmo, não. Ele deve ter recolhido. Mas nesse livro ele escreveu um negócio comigo aqui. Eu não sei, eu esqueci de marcar. Ele escreveu uma piada como se fosse eu que tivesse o personagem lá, mas não está aqui não. Depois vou procurar. E finalmente o meu amigo Mero Oca me deu um livro aqui, rapaz, Conversa de Arquiteto do grande Oscar Niemeyer. É um livretozinho pequeno, onde o Niemeyer conta assim, através de uns artigos curtos. Mais ou menos como era que ele se inspirava para fazer aquelas coisas. Principalmente Brasília. Tem, a, inclusive, aqui, tem um desenho. O primeiro desenho que ele fez antes de, de projetar aquela igreja lá do Brasília. A Catedral do Brasil. Está vendo aqui? É aqui desse lado. Ó. Ele deu tipo, rápidos traços e pronto, já está a catedral. Bem ligeirinho. O homem fazia numa categoria medonha. Aliás, vou dizer de novo: muita gente pensa que nem mais fez o, o projeto de Brasília, mas não, ele fez exatamente isso. Os prédios, a igreja, o teatro, Palácio da Alvorada, Palácio do Planalto, o, o Congresso Nacional, o Itamaraty, aquele, esse prédios tudo foi ele. Mas o plano piloto é de Lúcio Costa. Exatamente. Nós estamos aqui, tinha até esquecido que o estava aqui. Mas. Bem foi um susto, mas também, ah, esse cara está perto de terminar esse bloco, nada. Né? E tanta conversa aqui, que, de negócio de livro aqui. Sim, Sérgio, mas o que é que a tá gente estava conversando mesmo? Você veio da onde? Não, o cabra nem se lembra mais. Vem de Belém, Belém do Pará. <laughs> ah, estou brincando. Mas você, você, com 18 anos aqui, o interessante é que eu sou um cabo do meio, eu sou humorista, que trabalho aqui há muito tempo e não lhe conhecia, não. é brincadeira. É, mas sempre É a primeira vez, engraçado, né? Como. Tudo é no tempo de Deus, quando eu vi o Falcão primeira vez lá no da Bar, tirei até uma, pode tirar uma foto e tal, mandei ela para minha família. Rapaz, ah, é o Falcão, é o Falcão, eu tava com ele hoje aí no Flórida Bar. Pois é, se você tivesse feito o personagem hétero lá, era arriscado eu ter querido até lhe encarcar. Porque, se você, não é, você faz, faz também feito, mas que... Pois é, porque é hétero é hétero, né? Como é que é a voz? Olha ah, a vozinha aí. É porque ó, o hétero é com essa roupa aqui essa bolsa. Quando ah, vejo, rapaz, tem essa bolsa. Quando eu vi a camisa do Valdeci, eu dizia: Valdeci é hétero, não acredito. Rapaz, será que o Valdeci tem, tem queda para o negócio? Tem perigo não, meu. Estou <laughs> fora. Eu nunca conheci um, um sanfoneiro que, que andasse de marcha ré não, mas pode não, ser que tenha, é, né? Não existe. <laughs> Olha, o Bubu está tá fazendo um gesto aí. aí. Ó, o Bubu queima também, tá o Bubu. <laughs> Rapaz, se botar uma briga dos dois tá Sem mal, continuar nessa nossa conversa. Você tem alguma, alguma coisa, algum número assim que você faz? Você vai para esse show seu com riso? É mais ou menos isso? Ele fica ali atiçando é, ou tem umas é, piadas que você conta é, é, não, lá? Não, mas depois eu faço o, o meu show solo também, né? A gente faz, é. cada um tem seu show, eu faço o meu show solo. Esses dias um, uma mulher lá no palco perguntou para mim se eu era hétero. Eu disse: claro que eu sou hétero. Ela, mas você já tem mais de 50, né? Eu disse, já. E, e como é o sexo depois de 50, você não faz mais nada disso, o sexo depois de 50 é muito mais excitante. Por quê? Porque a gente nunca sabe né, se vai ter o orgasmo, um AVC ou uma cãibra. <laughs> Rapaz, realmente, realmente fica naquela, fica mais, naquela fica tensão. Naquela, naquela tensão. tensão. É, bicho, arriscado nem acontecendo nada. De tanto a eu acabo ficar pensando. É... E eu acaba, nesses casos. Olha, se que são mais adiantados na idade... É. é bom ficar... Falcão, bofaz... tudo... O <laughs> de fazer sexo logo... Levar logo uma enfermeira, né? um médico... Um balão de oxigênio... Tudo ali é na porta... É verdade, né? verdade... Falcão, vai é. te falar alguma coisa ainda? Palma? Como é, meu? Fal Falcão, eu uma vez... Sim. Eu fui preso aqui em Fortaleza... Sim. Ali na, ah. na... No passeio público... Hum. Não sabia de nada, né? E eu vinha, de, sendo, vinha da Santa Casa... Eu vi aquela multidão ali. É, foi ali, verdade isso. Ali perto do mercado. Sim, ali. Foi ali no. Eu vi, eu disse, rapaz, o que está que acontecendo aí? O cara, não, é, tem várias casas de programa ali, né? É, a não. prostituta que tá parindo aí. Eu disse, o quê, rapaz? Ah, Maria, No meio eu, da rua. No, no meio da rua. Aí eu, caramba, eu quero ajudar o cara. Rapaz, comprou menos alguma coisa ali. Eu fui, comprei um pacote de fralda, né? Aí quando eu vou subindo o pacote de fralda, passar a viatura. Ah. Aí o cara, o que tá acontecendo ali? Eu disse, rapaz, foi a p... pariu. Ele, como é, rapaz? Como é, seu... Eu disse, foi, foi a p. Você pariu. falou isso pro soldado. Foi, mas é ah, foi verdade, é, só que eu me expressei mal, né? Foi rapaz, preso na hora. Foi preso na hora. Aí quando chegou na delegacia, o delegado perguntou, né? Foi, foi, aí eu fui explicar pra ele, aí ligaram lá do, do, museu, do, do museu. Não, rapaz, ele é o. Mor... Isso aí foi, foi ajudar a menina que. Porque ele me explicou. Rapaz, você... a gente vai querer ajudar esse Tumbica. Me lembrei daquela história do Espanta. Foi, o Espanta velho? Jesus, você conheceu o Espanta Jesus? Espanta Jesus, conheci. O Espanta contava uma história, rapaz, que foi mais ou menos parecido com isso aí, que é, learam o, o cabo preso, e aí o delegado... Mandou dar uns corretivos, os corretivos ele chama, penduraram o cabo de cabeça para baixo para dar as cacetadas, porque o cabo tinha mandado o. o cabo tomar banho, o rato tomar banho. Primeiro mandou o soldado se lascar, mandou outro pariu, e o delegado do rato tomar banho, né? Aí. Quando acaba pendurado ele de cabeça para baixo, caiu a carteira do cara, rapaz. Era do consulado dos Estados Unidos, rapaz. O cara, primo de George Bush. Então, aí, fala, me Deus, o que é estamos fazendo agora aí? O delegado disse, rapaz, vocês, eu não sei não, mas eu vou tomar meu banho. Eu não sei. Eu não sei se vi. Rapaz, ah, uma vez, ó, eu tinha acabado de... Tinha acabado de receber meu salário de vigilante, né? Porque ninguém gosta de ser chamado de vigia, porque tem um curso, né? Ah. Vigilante é aquele que apita. É vigilante, é. é tá vigilante sabe. é aquele que apita de madrugada. Fiche, quando você vai dormir, vai pegar no sono e passar na tua janela. Fitz! Aquele é o, vigi, o Esse vigia. É, é o vigia. O vigilante a gente tem curso. Né? O vigilante de escola não perturba ninguém. Quando o supervisor passa, você deita e dorme. Pronto. A escola que fica por lá. <laughs> aí eu tinha acabado de receber meu salário. Ah, peraí, mas... vamos deixa essa história pro próximo bloco que o acabar tá pedindo é. ali para acabar, mas não, não esqueça não essa história aí. Vai deixar. Daqui a pouco a gente volta com essa história aqui do Sérgio <laughs> e a banda do Tonerrano ali ó. <laughs> Estamos com o Laro White, o programa mais altamente, mais romano da televisão brasileira, que sabe do mundo, pegando ali do Crato, descendo para Kiev, voltando para o Baturité e chegando no Areré. Aí, é que é um programa, ah, não? lembra ainda qual era a história que você ia contando? Lembro. Tava eu. Tava eu, eu tinha acabado de receber o salário e o cartão de alimentação, né? Aí eu é. fui no mercantil. Quando eu estou no mercantil, aí eu vou num. Um, pego o carrinho, vou colocando umas coisas, aí eu dobro. Uma senhora me seguindo e me olhava e eu ia para o outro lado. Aí, ela com o carro lotado, ela hum. fiquei olhando para ela. Meu filho, desculpa eu olhar para você assim, porque você parece com o meu filho que faleceu. É. Eu disse, é mesmo ela? É. Você pode fazer só um favor para mim? Eu fiquei tão comovido, disse, diga senhora, quando você, quando eu ia embora, você diz, tchau, mamãe, já já eu chego em casa, eu disse, pode deixar. Porque ele falava assim para mim, eu disse, não, <laughs> pode deixar. Sim, Aí ela passa no mercantil as coisas dela, né? Ela, tchau, meu filho. Aí eu, tchau, mamãe. Já, já eu chego em casa. Ela, tá bom. Aí foi. Ah. Aí eu vou passar, né? Quando a mulher, lá no caixa, a mulher, 982 reais, senhor. Eu disse o quê? <laughs> Um sabonete e um creme dental. Sim, as compras da sua mãe. Ela disse que o senhor é que vai pagar. <laughs> rapaz, ah, até é hoje é um... eu estou chorando por causa dessa é velha. Isso aqui é um golpe, hein, bicho? Foi um golpe mesmo. É, esse cara, corpo você tem é morrido nada. igual o filho <laughs> dela. É morrido do coração. É doido, quase morreu do coração, rapaz. Sim. A, rapaz, o fala e morrer. Tem uma pergunta aqui do, do nosso quadro. Se o general Pazuello foi ministro da saúde, por que, que o Valdeci não entende de tudo quanto é doença? Olha aí, o capa mandou aqui, Valdeci. Prezado, Valdeci, o médico disse que eu tinha a síndrome de Guillain-Barré, polineurite aguda ascendente, caracterizada por uma debilidade muscu muscular. O que diabo é isso, Aldeci? Esse Falcão já é p... mole. P*** mole? É, p*** mole. Pronto, só isso mesmo. É. Não tem mais nem o que explicar. É, não. O Bulbul sofre disso também? Sofre. A já está... me disse já. Aquela hora vocês estavam falando, eu esqueci de dizer, vocês falando aí que negócio de sexo, que o Bubu não faz mais, não sei o quê, a roda que faz. Eu vou dizer que o Bubu faz, mas ele fica rapaz, paralisado. Sabe aquele é. desenho que a polícia desenha no asfalto quando morre um cabo isso. Ele fica lá. Pá. lá. <laughs> sentado no chão. Sentado não, deitado, escangotado. Ele fica sentado mesmo. Ah, é? É. Não, pai, que é isso? É. Não sai Bu... nem do canto mais. Não não roda é assim não, mano. Sim. Bora continuar. Falcão, tem, um, tem uma coisa que eu me emocionei, que todo artista emociona, né? Aquele ali que está ali é o meu produtor, o Alisson. Ele que faz a filmagem. Ah, que é... Rapaz, é aquele é... que eu falei sobre o produtor. É, é o nome dele? É o Alisson, é o Ele que filma os vídeos, edita, joga na internet. Se eu não me engano, foi um cabo que a gente deu uma raia aqui na oh, semana passada. Oh, <laughs> Bora é levar outra. Entra aqui pra levar outra é, raia Esse aí que é. <laughs> Não, é o seguinte, deixa eu ver. Deixa eu de aí é o me apresentar Fã direitinho. Que você teve aqui, eu não sabia quem era você, virei pra Nagada ver quem é. Essa é o produtor. Senta é, aí, é, é, é. produtor. Como é o nome? Eu não é entendi. O, não? É O Alisson Dias, ele Alisson, que filma, faz a edição. Alisson Dias, é, é que faz os, os vídeos para internet e tal. Isso, isso. Eu lhe isso. chamei aqui porque é o seguinte: aqui tem um quadro, quem quiser pode se inscrever para vir pra vai uma vaia pessoalmente, é vem aí em pessoa. <laughs> aí fica em pé, fica em pé aí bem no meio dá e dá a Ele é de mesmo. São Paulo, é paulista, viu? Ah, é paulista, então vamos dar a vaia. há 25 anos aqui. Então vamos dar a com mais gosto ainda, né? Taca ele toca a vaia. <risos> <risos> Pode ficar aí se quiser, vai ficar aí. Ei, aí nesse dia, Sim. ele filmou, mandei ele apagar, que eu não... aí eu tô terminando meu show, eu de... digo... Pessoal lotado lá o teatro, eu obrigado, pessoal. Não sou de Fortaleza, mas eu moro aqui, eu já me sinto cearense, sou de Belém. Obrigado. Aí quando eu desci, o pessoal, volta, volta, volta. Aí eu senti aquela emoção, né? Porra, gostaram. Quando eu subi no palco, pá, Belém, pá, Belém. Não gostava. <laughs> Rapaz, maior decepção, né? Ah, isso aqui é um público invocado, isso. Esse teu público, rapaz. Aliás, você te leva um azar, mas não. Essa velha no supermercado, ainda estou pensando no... nela aqui. Ei, teve um dia que eu fui fazer um show no teatro lá em Sobral. Sim. Esse aqui que arrumou o show lá, né? Aí o cara me ligou para o doutor de lá: Sérgio, é 600 lugares o teatro, já vendemos 200. Eu Nossa. disse, cara, tu colocou um cartaz meu, minha foto? Não, eu disse, coloca o cartaz, rapaz. Ele, ah, é mesmo? Aí coloquei um cartaz. Com dois dias ele me liga: Sérgio. Eu disse, e aí? Colocou o cartaz? Coloquei, e aí? Rapaz, vinha eu devolver os ingressos. Eu disse, puta que... Tira o cartaz! Tira, tira, tira rápido. É melhor não. botar um, um, a fotografia do produtor. Mas... Do produtor, é. <laughs> é o tem os olhos verdes. A negada do interior pode se encantar mais com ele que é, com você. Eu tem uma rodada aí, ó, né? Rapaz, aqui, o cabo não sai daqui sem comer, não. Eu acho que o produtor veio pra cá porque ele sabia que ia sair uma rodada. Mas... Foi, não, foi, eu... sabia. Ele tava sabendo ali nos bastidores. É de quem a rodada de... Pipoca. pipoca. É bom demais. Pipoca é um dos alimentos mais nutritivos do mundo. Só que não, né? E é daquela pipoca de parece borracha, mas É daquelas é, que é. É, é borracha. É, obrigada, viu? É, é, pintando, é. Pintando, é, pintando, é, pintando. é Pega no pivô, hein? No pivô. Maria. Ela cai assim, entra, entra Pega um... até no canal aqui. Com certeza. E passa com um dente mesmo, assim. Pessoalmente, ela passa com um dente. É o saco no... Quer pegar no um saco? É então, um saco. Então gosta assim de não sei o que, né? Assim, um é cheiro. Aqui tá parecendo isopor. Isopor. Isopor, isopor é. com sal. Mas é um cheiro assim de sal levantado, né, Roda? É, o cheiro é. dela. É bom, <laughs> é bom, viu? É, é isso mesmo. É, é isso aí, macho. Bichinho é bozinho, né? Vai mais aí pro Roda assim, é, mas que ele tá querendo. Roda Focão. Ah. Já pensou ele. Fala aí no microfone ele... aí, fala aí nesse microfone. Já pensou ele. beijar o, o hétero ali, ó? Hum. Aí, Valdacinho. Ah, Ratão, é Ratão, Ratão. Ratão, Ratão, Ratão é? armando aqui um negócio. É aí, que é isso, rapaz? Sou, então? Eu sou casado, eu gosto de mulher, eu sou hétero. Olha, Valdacinho, ele está dizendo que é hétero. E agora você não quer ser. Pá, mas eu olhando aqui, vai é bonitão, rapaz. Aí. Pessoalmente. Aí. Bem parecido, né? Bem parecido, bem parecido. Dá para dar, dar uma voltinha nele, não dá não? Dá para dar uma voltinha, <laughs> show de hétero. Rapaz, falar, isso, peraí, enquanto a gente mastiga. Vamos ver o quadro de ensinamentos práticos, rapaz, que eu já estava esquecendo. Ah, é mesmo. Bora ver aí. Ei, Chico, é, Chico, presta atenção, macho. Presta atenção, estamos gravando aqui, rapaz. Ensinamentos práticos para a vida diária, mais uma vez. Nós, nós vamos fazer agora uma temporada grande aqui na Embaixada da Cachaça, porque nós achamos o canto especial, rapaz. O Bado Chico Lito como companheiro, Altino aqui, que é, que é o proprietário. Aliás, a. Embaixado da Cachaça, fica na rua, João Brígido, já tô decorando. 12h45. 12h45, daqui a pouco Nossa, eu já sei. Jabão jogou 12h45 ganhou, bicho. Foi? Na cabeça. Achou não... comigo? Foi, é. é. 12h45. Ah, tá <laughs> <laughs> e hoje nós estamos aqui, e pior é pior o seguinte, nós estamos aqui mais de um mês, já tudo sentado no mesmo canto, com a mesma roupa. <laughs> é, tudo, é tudo igual, começa pela Thaís Alves ali, tá. Tá. <laughs> na ponta. Aqui o Sassá, da Tônis Beleza. Sassá, você é, você é paraense, né? Sou paraense. Moro há 42 anos aqui no estado de fora. <laughs> Mas o importante é ter saúde o importante é ter saúde. Está aqui. O melhor lugar do mundo, é, chama-se é. Fortaleza. Fortaleza. Pará também é bom. Gostei de Belém. Ah, tive lá no mercado Reiro Peso, lá. Peso é bom demais. Ah, lá tem umas cachaças boas. Você já teve lá tem também? H. H. Muito bom. Chico Leto, que é o anfitrião aqui, acaba aqui. Tanto tu bebe como tu fala, rapaz. Vamos para falar. Deixa ele aí, deixa ele aí. Não se mexe com ele lá. Aqui é o Altino, que eu já falei. E o Nick. Tem inveja dele, conversa muito. Está com o inveja do, do, do chiculete, É isso aí. E hoje nós vamos, nós vamos fazer, rapaz. No, no ensinamento hoje vai ser o seguinte: vamos ensinar duas coisas. Primeiro, sobre bebida E segundo, sobre a língua portuguesa. Você sabe a diferença destilada, a bebida destilada e a bebida fermentada? Está aqui, ó. A cachaça, por exemplo, é destilada, Está aqui, deste E a cerveja fermentada. Mas eu digo uma coisa, você acha que os dois atenção, são deste lado? Deste lado ou não? A cerveja é, é, é fermentada. Não, aqui no caso, se eu puxar aqui para o meu lado, as duas estão deste lado. Deste lado ah, de cá, meu. deste lado. <laughs> é aqui que entra a gramática é, portuguesa. É deste lado aqui está é. perto de mim. Isso. Desse lado, desse lado está perto dele. Isso. Perto dele aí, desse lado. Deste lado, daquele lado. Estou lado. Lado, <laughs> querendo tomar é. esta. Não, aqui, peraí, aí. deixa aqui, <laughs> daquele lado. Tá esse desse lado. esse é a diferença é na língua portuguesa. Esse lado, então, tá Porque aí. Ó, eu gosto desses encontros porque estou aprendendo muito. Eu aprendendo muito. <laughs> <aí. risos> E destilado é com I, destilado, é com I que é esse aqui, este é deste lado. Agora, se ela vier para cá, ela está aqui deste lado, que é com E, deste Boa. lado. E aí, é, aí é, é. é bebendo e aprendendo. É bebendo e aprendendo. É. É Vai é cultura. Vai é cultura. Realmente. Você sabe que antigamente tinha uma, exatamente, você deve conhecer que você é conhecedor de cachaça, tinha uma cachaça ABC, Você lembra uhum. dessa? Que o slogan era esse, cachaça ABC, bebendo e aprendendo. Bom, Pronto, é. aqui. Muito bem. Deste lado, desse lado, daquele lado. Não pode no e meu lado. E agora, deste lado, é essa aqui. Essa aqui é fermentada. É. <laughs> o cabra tá em casa, ficou, foi, bebe e não entendeu. <laughs> é isso aí. Aprenda aí, indivíduo. <laughs> e aí, como é importante os ensinamentos? É muito importante os ensinamentos, viu? Mas você gosta de tomar um assim também? Você tem cara, tem cara de cachaceiro, né, entendeu? De vez em quando eu tomo com o meu amigo Sérgio Braga. Vixe, Maria, rapaz, você vai. Que me colocou no, na perdição. Não aí. vá se beber com Sérgio braga, não, que você se lasca todo dia, porque ali é mesmo que é uma esponja. Mas, <risos> <risos> mas, você, mas você quando vai fazer o show, tomar umzinho assim para esquentar? esquerda? Não, eu tomo não, eu entro na caladura mesmo, na caladura. Uh, Sim, okay. mas vamos, vamos continuando aqui nossa conversa. Você pretende o que daqui para frente? Fazer o quê? Agora tem até produtor, bicho. Pra tu é pra tu que... faz o que? Sai vendendo show, torte torta a direita. É, ele faz nosso Ele que filma e coloca na, na rede social, né? É, e a gente. Mas ele é produtor e reprodutor? E ou re, só produtor? Re, ele é reprodutor é. também. É. Reprodutor. <laughs> a minha mãe que dizia assim, Falcão: oh. tinha uma tristeza de mim. A minha mãe ela dizia: Meu filho, você tem tudo que uma, uma pessoa pode ter de ruim. de que, que, O que é, mãe? Ela, você é pobre, feio, gordo e é vigia. Só não é Baito, disse: É louca, mami. <laughs> minha mãe não gostava. Você é que é uma mãe, minha mãe chegar feliz Você tem tudo que uma pessoa pode ter de ruim. Rapaz, pessoa, rapaz. É, é é ainda é vivo, sua mãe? Não, já faleceu já. Você tem algum irmão morando aqui, fora o Ataíde que mora aqui? Não, só o Ataíde, só o Ataíde, que me trouxe na época para me tomar de conta do cinema. Ah, porque é o seguinte, tem que explicar que o cinema não é produção de cinema, que o Ataí tinha um pequeno cine. um pequeno cine, Ali na rua, senador Pompeu, Senador Pompeu era. Pertinho ali daquelas funerárias conheci. O Valdeci só vivia lá. Vivia, via, Valdeci? É, eu passava ali mesmo. Era um filme, um cinema pornô, naquele tinha. Cinema pornô, pornô. O Valdecir só gostava quando era. Era casal tinha aquele, aquele, casal tá, aquele Tazão em Terra Minha. Tinha tazão em Terra Minha. Assistiu muito. Mas, assim, o 1 um e o 2, né? Assistiu. Rapaz, vou, é, você se lembra de um restaurante muito famoso chamado Zé Rodrigues? Zé Rodrigues. Do que era, ali, era ali, exatamente Aí, na, no, nos certo. piões ali. O Zé Rodrigues ficou doente, né? Aí hum. o, meu, o Ataíde levou ele para cuidar. É. E eu, né? Fiquei paquerando com uma menina lá, cuidava do Zé Rodrigues. Eu não sabia quem era. Aí os pessoal, sabe quem é essa menina aí? Eu disse, quem é? É a filha do rei do Baião, cara. de como é que rei é? Do rei do Baião. Eu de papai é aqui mesmo. Aí, olha aí. A... Olha aí a mãe ligou pra mim, e aí, Sérgio, tu vem pra Belém ou não vem, rapaz? Eu disse, mãe, eu tô com a filha do rei do Baião. Uhum. Tá aqui no Ataíde, tá cuidando dele, eu tô... É, é, tem dinheiro, rapaz, estribado, filho do rei do Baião, um restaurantezão aí. Do... Rei do Baião, Aí fiquei, pô, fico, faça seu pé de meia aí, manda dinheiro pra mim. Aí fiquei com a menina, olha... Aí fui pra dentro do restaurante com ela. Foi mesmo? Foi. Aí... Mas você mas ficou mesmo de verdade? Fiquei. Mas... Hoje eu tenho um filho, 15 mas anos. Não tem mais, não, o restaurante dele, não? Tem, pequenininho. Só é mais... que eu, eu, não, não, eu sou separado dela hoje, né? Eu é ser, é mas era mais ou menos ali em frente do Casa Branca, né? Isso, isso. Ainda, ainda tem lá, bem pequenininho. Aí minha mãe me ligou de novo. Hum. Sérgio, tu não mandou dinheiro pra mim? Eu disse: Mãe, diz aí, mãe, que o velho faliu. Como é, rapaz? O véio faliu. Foi, foi, eu ainda você não foi disso não foi filha da mãe eu vou mandar só passar você vai embora amanhã para Belém onde pode mandar aí eu cheguei com a menina lá rapaz tem uma coisa para te falar que a minha mãe mandou minha passagem uhum. ela rapaz eu também tenho uma coisa para te falar Eu te diga tá aqui o exame eu tô com três meses de grávida e aí eu disse vixe aí liguei para a mãe mãe tu vem ou não vem eu disse: mãe diz aí que ela tá grávida Pois fica aí, vai criar teu filho. Tá aí, ó. Fui dar o golpe do baú, não faça isso, viu, É, é, Fiquei... é perigoso. Foi, aí deve em mim. Rapaz, é. e, e, o, e o Zé Rodrigues era, era muito famoso aquilo ali. Muito cheio famoso, de lotado, era lá. Tá, tá, é. Grande artista, jornalista. É verdade. Passava por lá eu, Zé eu nunca tive o prazer de ir lá, não, mas eu vi falar muito. Quando eu pensei em ir, ele tinha morrido. Foi. Aí pronto, acabou. -se. Mas eu não sabia que você era o genro dele, não. Foi. Noro, você era noro dele, Nouro, né? Noro, noro, noro. Oi, <laughs> genro. Vamos ah, como é que tá esse desenho aí, deixa eu ver se tá fazendo no juiz a feiura dele aqui. Olha <laughs> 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 aí, macho. Olha <laughs> <laughs> aí, viu? <laughs> ah, <laughs> <Aí>, rapaz, <laughs> é a dieta do mesmo. É, <laughs> pai <pô>, tá beleza. <laughs> eu me... Esse desenho aí é igual quando eu tava numa, na, numa empresa de vigilante, né? Aí meu patrão chegou lá e ah. eu... Meio sonolento, aí, Sérgio, Sérgio, rapaz, dormindo no trabalho, rapaz, vai dormir em casa? Eu digo, não, eu só pago para dormir aqui, não é lá em casa. <laughs> Fui despedido. É, sabe que essa aconteceu com um conhecido meu, rapaz. Ele tem uma construtora e tem um vigilado, sabe? vigilante. Aí, quando foi um dia que ele foi de madrugada pra viajar para São Paulo, um negócio de uma concorrência, não sei o quê, esqueceu um documento que teve que passar na construtora já amanhecendo o dia, 5 horas da manhã. Estava lá o vizinho dormindo, roncando. Né? Aí, ele mexeu ali, o cabacordou, acordou. Doutor, rapaz, o senhor vai para onde? Não, porque eu vou viajar para São Paulo. Doutor, não sei se eu diga, mas eu sei que o um senhor foi num acidente de avião, né? Aí o caba disse, pô, está demitido, que eu não quero vizinho sonhando aqui, não. Perdeu em disso Essa foi boa. Dá até para você contar lá da sua vida. Tá, ah, mas o vigia, o vigia ele tem que ser esperto. Tem uma pegadinha. Você que é vigilante hoje, você tá assim, sonolento, mas você fica só com o olho fechado e o olho meio aberto. Quando o patrão chegar perto de você, você fala assim: "Em nome do Pai, amém". Aí faz como <laughs> que você tá, você só... tá rezando ali. Ah, o cara tá lá Então, o negócio de ficar sentado aqui, bem dormindo e balançar as pernas, né? que que da balançar nas pernas, assim, né? Isso é. ver é É assim, ó. É, isso aí, para poder o cabo pensar que você está acordado. está acordado, é. É a tecnologia do vigia. É a tecnologia do vigia. Quer dizer, ninguém eles não quer ser chamado de vigia. É vigilante. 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 Tem curso, formado. Vigilante noturno. Formação. Especial os pessoal gosta de chamar de vigia, rapaz. Chamam de vigia, guardinha, guardete, vigilete. E pô. o inspetor de quarteirão? Não existe mais, não? Aquela profissão de inspetor de quarteirão? Daí que tem até a música, não é, Roda? Do, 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 do Jatos do Pandeiro. Isso. Cabo Tenor é o maior, o maior inspetor, inspetor de, de quarteirão. quarteirão é isso mesmo. É. Mas terminou o programa aí, que negócio oh, ligeiro. É, é possível. Legal, Eu queria agradecer, o Sérgio. Seu Sérgio. Seu, Cé, seu e Sérgio, e Sérgio, E o, Alisson. E o Alisson. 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 Alisson o quê? Santos. Dias. Alisson Dias. Dias. Os dois vieram aqui. Muito obrigado. Oi. Boa sorte aí no. Quer que quiser deixar algum contato aí para quem quiser se contratar o show? Diga aí, Alisson. Contato aí. Fala aí. Robertinho é. Roberto se... O Roberto Rizzo, Roberto pode... Rizzo, exatamente. É o DDD 8588180050. Hum. Pronto. É querendo, é só pensar em telefonar é. que vocês já estão lá, né? Isso, vão... eu eu leva os dois, Roberto Rizzo e o Hélio, o seu Sérgio, é. né? É. E se não quiser, não ligue, não, porque senão ah. eles vão assim mesmo. <risos> <risos> e e o vai terminar o das A. E você que está em casa na próxima semana, não vai esquecer de juntar a família todinha. A vizinhança para assistir Leroy, quinta-feira, 22 horas. A cunha, roda! <music>